Esquerda 100, estabilizar na prole com uma centena, o 4724. Autorizado, pois Charlie no Beira Rampa até a.
Agora Lima confirmando, então está cancelando o voo, por favor. Ainda pretende bater o plano. Matango, Kilo, Goiânia para lançamento onda do Kilo em Vicerna, o Elen Macon. Tinha a questão de encontrar os pontos 0.2 e ponto aqui com 1.2. 0252, Palmará, dinheiro 125 para o lançamento de Kilo FG. Mike, como eu lembro dos anos. Tá, que eu fui até ali, né? Tá, até ali, Mike, como eu lembro dos anos.